vagos curtindo as minhas sobrinhas. Agora, para mandar áudio é aqui. Então, aí tem que segurar. Deixa, posso mandar deixa, eu deixa, um deixa, áudio? Deixa eu explicar. Aqui, você segura. Olha lá, ele vai explicar. Explica, então, filho. Explica, filho. Explica. Aqui. Como é que você digita? Não aqui? Sei. Você clica como é aqui, que... ó. É. Você clica aqui, certo? Clico aqui e escrevo. Aqui, isso aqui é a barrinha que você digita, certo? Aqui, certo. Na direita, vai ter uma, tipo uma câmerazinha. Aqui você tira foto. Aqui, aqui na direita da câmerazinha, tá vendo isso aqui? Uma barra. Tô vendo. Isso aqui é o áudio. Isso aqui é o símbolo do áudio. Mas você tem, certo? Que segurar isso. Então, que segurar. Você pressiona aqui, ó. Ó, só você pressionar. Manda uma mensagem pra tia Salete, vai. Ó, só você pressionar, ó. Calma aí. Aí, ó. Fala. Oi, Salete, tô aqui curtindo meus queridos sobrinhos. Soltou, agora vai. Agora foi. Agora vamos. Deixa ela fazer. Faz o teste. Eu vou fazer com a Andréia, porque senão fica lá, tem que. Liga. Estou aqui no Parque das Águas de São Lourenço, Minas Gerais, com a minha prima, minha família, meu sobrinho e minha irmã. E convido a todos para virem visitar essa cidade maravilhosa.